E aí, seus assiste uma retrospectiva animada, suave, moleque. Meu nome é Guilherme 13, motherfucker, e vai começar um react diferente aqui, trazendo aí retrospectiva animada 2022 do canal Nostalgia, certo? Salve aí, Castanhari. Moleque muito brabo. Pediram aí no vídeo do Lucas Inutilismo lá, 2022 em uma música, e vamos ver como é que vai estar esse lance aqui, certo? E rapaziada, me sinto na liberdade de poder fazer um vídeo diferente, assim, de fazer um react diferente, obviamente, né, mano? Se você quiser ouvir música, tem música aí todos os dias, tem várias aí também que você pode consumir, certo? Mas vamos fazer esse teste aqui, vendo o que vai dar, e é isso mesmo. Deixa um comentário aí depois e é nóis, certo? Então já deixando o alto aí para a sincronia primordial. Salve Jimmy, salve Robert, 1, 2, 3 e... Castanhari, eu não aguento mais esse ano. Esse som é doido. Ah. O mundo assistiu no Oscar tapa do Will. A piada foi ruim e pegou muito mal. Pobre do Chris não curtiu. Caraca. Ligue a TV pra ver o Indy perder. E no Spotify pela primeira vez, Anitta com envolver. Oh, oh, oh. Nesse ano surtamos. Caralho, muito bravo. Mona Lisa levou um bolão. Nesse ano surtamos. Sopa de tomate. Embruxa ver um fã Roberto calou. Tanta besteira o monarque falou. Quase que acaba com flow. Caralho. Meme do Bill. Bora, Bill. Deixou famoso um gostinho. Será que o Caio irá dividir a conta quando sair? Oh, oh, oh. Tá cantando beijão, senhor. Em pleno. Com a Copa, mas nem tudo foi uma decepção. Rimos com a tapioca, como fábrica, levante casa, teve diversão. O ano em que a gente surtou. Caralho, vários memes em vários acontecimentos, vários memes, né? Com, em desenho, mano, muito chave, mano. Pelé também. Essa foi a retrospectiva animada e vocês conseguiram encontrar todas as referências na animação? Comenta aqui embaixo pra eu saber, talvez você tenha que assistir mais de uma vez pra pegar tudo. Se vocês curtiram esse novo estilo de animação e anime, deixa o gostei aqui embaixo pra eu saber, se inscreva no canal e compartilha essa retrospectiva com todo mundo no Facebook, no TikTok e no Zap. Eu queria fazer um agradecimento especial pra galera do Split Studio, um estúdio de games e animação brasileiro incrível que animou essa retrospectiva. E olha que incrível, o Split Studio está lançando hoje o projeto de financiamento coletivo de um game 100% brasileiro que se chama Entre as Estrelas. Entre as Estrelas é um jogo de aventura, ação e combate 2D com uma animação e visuais lindos de morrer. Ao melhor estilo de Ori, Limbo e Inside, você vai acompanhar a emocionante história de duas irmãs, a Ari e a Tai, que foram separadas por um incêndio criminoso. A campanha do Catarse já está no ar, então você pode clicar no link aqui na descrição para ajudar
ajudar de qualquer forma. Existem várias recompensas para cada tipo de contribuição, incluindo cursos de animação para você aprender a fazer uma animação estilo anime igual a essa da retrospectiva de qualquer lugar do mundo. Caralho, conto com a comunidade brasileira para alavancar esse projeto que só irá acontecer com a ajuda de vocês. É isso, obrigado por mais um ano aqui comigo. Assista as últimas retrospectivas aqui. Feliz ano novo. Um beijo. Tchau! Brabo, mano. Brabo demais. Cê é louco, mano. E ele fez uma... Ele fez tipo um cover, tá ligado, mano? Da música ali. Eu não sei o nome dessa música, mas obviamente já ouvi... Já ouvi essa melodia aí já pelos vídeos aí pela internet aí nesse ano. Mas eu não sei qual que é o nome. Rapaziada que puder deixar aí nos comentários aí. Não sei se é Harry Styles. Acho que não. Ou não sei também. Não sei de verdade, mano. Não sei o nome dessa música. Eu não consigo procurar ela aqui agora. Mas é isso. Vamos trocando essas informações aí. Então deixa aí embaixo aí nos comentários aí pra nós trocando essas ideias. Achei muito louco. Obviamente ele fez meio que uma letra em cima da melodia e dos flows que o mano fez na música original. Ele fez um bagulho abrasileirado e falando dos acontecimentos, mano. Isso foi foda, mano. Meio que relembrou, tipo, tudo que aconteceu assim esse ano. A luta do Whindersson, desse ano não, né? No ano passado. A luta do Whindersson, pai, vários outros acontecimentos assim, mano. Cê é louco, ficou muito chave. E, mano, deixar um salve aí pra galera da animação aí, né, mano? Estúdio Split, é isso, mano? Quebraram tudo, mano. A questão do desenho, os movimentos, assim, mano. Vixe, tá insano. O bagulho ficou, tipo, perfeito, assim, mano. Um bagulho que, pô, eu vou assistir mais vezes, tá ligado? E o Castagnari cantando ali também, mano. Ficou da hora. A voz dele ficou confortável ali no som, tá ligado, mano? Não sei se teve algum Melodyne ali. Não sei se ele é acostumado a cantar. Enfim, mano. Mas ficou muito louco esse trampo aí, mano. Na questão vocal, assim, eu tô falando, tá ligado, mano? Pesadíssimo. E sobre o som aí também, mano. Eu acho que esse som, ele foi... Esse instrumento, ele foi refeito, tá ligado? Ele não pegou a da música original, instrumental e pá. Então o mano fez aqui, eu acho, a produção musical e captação de áudio, Hataka Studios, mixagem e masterização, Hataka Studios também, certo? Teclados adicionais, Herbert Madeiros, e voz da criança, Martin CR Costa. Mano, satisfação total aí. Cê é louco, Split Studio também, mano. Quebraram demais aí, uma grande ficha técnica aí, são várias coisas, storyboard e animatic, direção de animação, colorização, intervalação, que eu não sei nem o que é, meu irmão. Se você souber aí, deixa aí nos comentários aí, fica esse salve, mano, da hora mesmo esse trampo. Você é doido, se vocês curtirem aí, eu vou fazer mais retrospectiva animada, né, mano, desse ano de 2023 aí. Ou se vocês curtirem aí também muito, posso fazer a do retrospectiva 2021 também, pra gente lembrar, sei lá, e trazer esse vídeo aí pra vocês. É isso. Firmeza, rapaziadinha. Tamo junto, satisfação total. Fica esse convite bolado aí pra você dar aquele confere, aquele fortalece na retrospectiva animada 2022 do canal Nostalgia. Salve Castagnari, já trombei ele algumas vezes, já inclusive recentemente, assim, lá no Ibirapuera, teve o bagulho de Valorante lá, ele tava lá, trombei o Cauezão também, mano. Satisfação total. Moleque é sangue bom demais, mano. Não tem nem o que dizer. E é isso mesmo. Firmeza, satisfação total. E é isso, rapaziada. Você curtiu tudo isso que aconteceu aqui, mano? Deixa o like aí no vídeo. Se inscreve no canal. Ativa o sininho aí pra você não perder nenhuma novidade, seu motherfucker. Segue a gente aí nas redes sociais aí que o movimento acontece, meu filho. E vamos pra cima aqui. Em breve tem mais reacts. Em breve tem mais análises. Daquele jeito, moleque doido. É nóis.